Olá pessoal, tudo bem? Hoje é dia 11 de junho, uma terça-feira. Nós estamos curtindo um pouquinho de praia aqui e eu estou em uma das praias que eu mais adoro, que é uma praia com água maravilhosa, cristalina, cheia de peixinho, bem bacana para vocês tirarem uma foto. E eu vou mostrar um pouquinho do nosso dia aqui, desse paraíso, dessa praia, algumas informações importantes também para vocês aproveitarem, curtirem quando estiverem aqui em Ubatuba, não deixar de visitar este lugar. Chegamos aqui na Praia da Fortaleza. Olha só, já tá bem bonito, ó. Céuzinho azul, sol, mar tá super calmo. E nós vamos caminhando aqui até o canto direito da Praia da Fortaleza. Para lá tem acesso às piscinas naturais, que é uma formação de pedras que faz uma piscininha natural com peixinhos. O Anderson adora ir lá para mergulhar. E aí nós estamos seguindo para lá. O duro é fazer essa caminhadinha aqui debaixo do sol. O sol já está ardendo, mas vale a pena. E quem vê aqui não pode deixar de visitar essa lateral aí do canto direito, que é bem bonito. Vamos lá, vamos caminhando. Que o Anderson, como sempre, ó, já fica afobado, vai andando e eu fico para trás. Bora lá. E para quem procura hospedagem nesta praia, aqui tem uma. Corsário Hotel. Fica bem aqui, ó. No cantinho direito, de frente para a praia. Eu não conheço, tá, gente? Tô dizendo porque eu tô vendo ali a placa com o nome do hotel. Eu não sei se é bom, se não é, mas assim, enfim, tá aqui de frente para a praia da Fortaleza. Enquanto eu tô caminhando, eu vou conversar a respeito com vocês de se hospedarem aqui, né? O ideal de se hospedar aqui na Praia da Fortaleza é quem quer ficar só para curtir a Praia da Fortaleza. Porque a estrada até a rodovia são 8 km. E 8 km com alguns buracos, estreitinho. Se vier passar um caminhão, um ônibus, muitas vezes você tem que dar ré para deixar esses carros passarem. Então não é um lugar para vocês ficarem hospedados aqui e sair para tudo que é praia por aí, não. O ideal é quem quer só ficar assim, 2 dias, curtindo uma prainha e curtindo um hotel. Aí sim eu recomendo vocês virem e ficarem aqui. Agora, para quem quer desvendar Ubatuba e para várias praias, ir para o centro e tal, eu recomendo ficar em algumas outras praias mais próximo da rodovia para facilitar o trajeto de vocês de carro aí pela estrada, tá? Agora estamos chegando aqui. O mar tá baixo. Nós vamos caminhando aqui, como vocês podem ver. A piscina fica lá na frente. Se a maré estiver alta, tem um trajeto aqui, que é uma trilha, que você vai andando aqui por cima e chega lá também. Então aqui tem até um acesso nessa pedra aqui, uma corda, não sei se vocês vão conseguir ver, para ajudar a subir, e vai andando ali. E tem que tomar cuidado, né, gente? Porque tá andando no meio da mata, pode ter cobra, pode ter bicho, então tem que andar devagar, sempre prestando atenção. Hoje a maré tá super baixa, tá dando para vir por aqui. Se a maré tiver alta, tem que tomar muito cuidado de vir andando por aqui, porque ó, tem muita pedra no caminho. Eu já me esfolei aí, já trupiquei, já ralei meu pé. Então tem muita gente que vem com criança pra cá. Tem que tomar muito cuidado. Ó, o caminho todinho aqui, ó, tá com pedra aqui na frente, ó. Vou puxar pra vocês verem, ó. Então só com a maré baixa mesmo é que dá pra vir caminhando por aqui, sem ter problema aí de se machucar nas pedras, ó. E aquela parte aqui, ó, faz tipo um murinho de pedra ali, ó, na água. Ali atrás é onde estão as piscinas. Eu vou caminhar lá e já mostro para vocês. Olha só a quantidade de pedra que eu falei para vocês. Se o mar estiver cobrindo isso aqui, muitas vezes vocês não vão ver. E aí, ó, pode se machucar. Ó, tem que ficar fazendo desvio aqui, gente. Olha lá a piscina onde está, ó. Vamos andando, vamos andando. E aqui também, gente, essa trilha que eu falei para vocês subindo aí, né? Quando a maré estiver alta, é o acesso que vai para a trilha das Sete Praias, que sai lá na Lagoinha, a famosa trilha das Sete Praias, que é muito famosa. Olha que lindo, gente.
Tem ninguém hoje, tem ninguém. Só a gente, plena terça-feira. Cedinho aí, são 8 horas da manhã. O pessoal geralmente começa a chegar aqui lá pelas 11 e meio-dia. Então, é tudo nosso. E chegando aqui no canto direito, tem bastante sombra. Tem umas pedras, a gente coloca nossas coisas aqui. E agora, vamos curtir um pouquinho do mar. Gente, essa água tá incrível, ó. Estou com água no joelho. Olha a quantidade de peixinho que tá aqui, ó. Olha que graça. Vou baixar um pouquinho aqui pra vocês verem, olha. E agora aquele selfie que é pra eu colocar na capa. Pra deixar essa capa desse vídeo bem bonita. Aí, gente, ó. Fazendo assim, ó. Dá pra tirar umas fotos legais aqui, ó. Com os peixinhos ao lado, ó. Que lindo, né? Gente, tá top. O mar tá bem calminho já faz alguns dias. E aí quando a gente sabe que tá assim, a gente vem aqui pra Fortaleza. Porque aí a gente sabe que a água fica bem cristalina e aí dá pra ver os peixinhos bem fáceis, ó. Fica lindo, né? Comenta aí. E aí, gente, gostaram? É um aquário mesmo, um aquário natural. Que lindo! Ó, tô com água aqui, gente, ó, no joelho, ó. Eles ficam passando aqui no meu pé. Não pica, tá, gente? Ninguém me picou aqui, ninguém tá me mordendo, ó. Eles só ficam rodeando mesmo. Pensando que a gente vai dar comida e o certo é não dar, né? Porque a alimentação deles tá no próprio mar mesmo. A gente não tem que ficar jogando nada que pode se, inclusive, prejudicar, né? Principalmente farinha de trigo. É que o povo tem mania de jogar pãozinho, né? Não pode. Farinha de trigo faz muito mal e pode matar esses bichinhos lindos, olha. Ó, dicas pra você aguentar a água gelada agora. O já que tô é? Quase pronto aqui, ó. Deixa os pulsos mergulhados um pouquinho, né? Pra a corrente sanguínea dá uma geladinha, molha a nuca. É um pouco mais fria agora, não é quentinha, né? É, principalmente molha que tá bem cedo, várias, né? Vezes, e também dá uma olhadinha no peito, que dá uma aliviada boa. Aí fica a dica e vamos embora. Vai lá, boa sorte. Vamos ver o que ele vai filmar por aí. Por enquanto vou ficar só aqui curtindo um pouquinho da beirinha mesmo. Olha quanto peixinho, gente. Ó, Praia da Fortaleza. Lindo aqui, hein? Vocês conseguem ver, gente? Eu não consigo saber como tá aí no celular pra vocês, porque eu tô aqui no sol, tá dando muito reflexo. Mas a água está incrível. Cristalina mesmo. E olha só, tô virando aqui o celular pra mim. Daqui vocês conseguem ver. Olha a quantidade de peixinho aqui, ó. Tá vendo? E ele já vem, ó. Tô parada e ele já vem aqui, ó. Que lindo! Deixa eu virar mais pra cá. Aqui tá sol. De repente vocês conseguem ver melhor aqui, ó. Legal, hein, gente? E agora que eu já gravei pra vocês, eu vou encerrar o meu vídeo aqui. Com esta paisagem, com esse mar cristalino aqui. E aí, gente, quem conhece a Fortaleza já veio, quem ainda não conhece, não deixa de vir. E eu vou aproveitar e desligar um pouquinho o celular para curtir e aproveitar um pouquinho do meu dia. Vejo vocês no próximo vídeo. Um grande beijo e tchau, tchau!